89. Muito boa noite, nossos internautas, telespectadores. Nós estamos aqui diretamente do quadrilhódromo da Beira Rio, em Tocantinópolis, aguardando o último dia do 26º Arraiá da Alegria. Como eu já havia falado antes, o Arraiá começou na administração do atual deputado José Bonifácio, que está aqui do meu lado, e nós vamos entrevistá-lo para saber da alegria dele de ver que a primeira quadrilha que foi organizada em 1989 está perdurando até hoje, já está fazendo 26 anos. Bonifácio, o que você tem a dizer sobre a organização depois que você fez o quadrilhódromo e foi uma coisa que, acho que, uma das festas que faz parte do calendário da região tocantina e a região maranhense também, norte do Tocantins e na região maranhense? É muita alegria. Em 1989, nós idealizamos as quadrilhas, as festas juninas promovidas pela prefeitura. Naquele tempo, convocamos colégios, houve muita disputa entre os colégios, principalmente entre o colégio da Cimarino e o colégio do Orione. Improvisamos um pequeno quadrilódromo ali no outro lado do cais, até fazendo as arquibancadas, porque na primeira festa não tinha arquibancada, era o costume que a gente fazia. E esse nome, Arraiá da Alegria, foi colocado pelo velho Cutia. Mizinho é o criador do nome Arraiá da Alegria. E essa festa foi evoluindo, se tornou tradicional. Hoje, depois da administração Antenor, Fabião Gomes, se transformou num verdadeiro festival, uma disputa, um desfile das melhores quadrilhas do país. Essas quadrilhas de Palmas que vêm aqui, Cafundó do Brejo, Geração do Cerrado, elas disputam o Campeonato Nacional de Quadrilhas e já foram campeãs nacional. Então aqui se proporciona ao povo tocantinopolino o que de melhor há de quadrilhas no país. Eu gostaria assim de um formato mais simples, etc., mas as festas que nós criamos, como o Réveillon, aniversário da cidade, o carnaval de rua e as festas juninas, elas evoluíram tanto que o povo hoje não concordaria mais com o formato com que eu fazia. Querem agora calcinha preta, já teve banda Calypso. E é a evolução, e a gente, o administrador, vai ter que ir aguentando tudo isso. E felizmente os nossos administradores que me sucederam puderam evoluir nesse sentido e ofertar ao povo de Tocantinópolis o que melhor existe no nosso país. Bonifácio, tem uma reclamação de parte da população que reclama que o Arraiá de Tocantinópolis foi invadido pelas quadrilhas de fora. Na verdade, tem alguns que são profissionais, né? Disputam lá no Nordeste, lá de Palmas mesmo, já chegou a ser campeã. Qual sua ideia você daria, como você que já foi gestor, de, por exemplo, fazer uma quadrilha secundária para poder voltar às raízes tocantinopolinas, igual você falou? Não, gente, isso aqui é espetáculo. Nós não podemos privar o nosso povo de ver as grandes quadrilhas. É espetáculo que o município oferece ao povo, as quadrilhas tradicionais. A gente dança nos bairros, nos povoados, nos colégios, que ainda existe. Em julho vai ter uma quadrilha aqui que já se torna quase tradicional no meio da Avenida Nossa Senhora de Fátima, ali no meio não, no início, lá em frente à casa do Enéas Maranhão, com a sua família, se faz uma quadrilha tradicional. Eu acredito que lá no pessoal da Vila Matilde, existe os colégios mesmo, a gente tem acesso às quadrilhas tradicionais. Agora aqui não, aqui é espetáculo, e eu acho que o povo, se fosse suprimir esse espetáculo, mudar o formato, aí sim a reclamação iria ser muito grande. E é o que eu digo, hoje o formato é bem diferente do meu tempo. Mas é o que o povo quer espetáculo, o povo quer coisa bonita. Eu passei agora ali na quadrilha dos idosos para deixar minha filha
de 7 anos vai dançar na quadrilha dos idosos. Se você vê o traje, a arrumação, a empolgação, eles não querem aqui simplesmente curtir uma quadrilha, eles querem mostrar um espetáculo para o povo. Os idosos mostrando que ainda se divertem e querem divertir o povo e apresentar o que é bonito. O povo gosta de coisa bonita e nós não podemos privar o povo de Tocantinópolis disso, que já foi uma grande conquista e que vai se tornando cada ano mais tradicional. Bonifácio, você que está acompanhando, acredito que veio quase todos os dias, você, no seu voto, fosse jurado, qual das quadrilhas que você votaria como uma das favoritas? Eu não sei, porque eu gosto muito assim da quadrilha tradicional. E eu gostei muito da primeira quadrilha que eu vi aqui, até muito simples, lá do Sítio Novo, cantando as coisas do sertão. Achei muito bonita mesmo. A primeira quadrilha criada por, não sei o nome do rapaz, mas que ele vinha aqui há 10 anos atrás e ganhava as quadrilhas aqui, né? E agora lá no Sítio Novo ele reinventou uma outra quadrilha e trouxe aqui e apresentou, e eu gostei demais da apresentação, pelo tema, a simplicidade, as coisas mesmo do Nordeste. Eu achei muito original aquela quadrilha. As outras são mais para a escola de samba, mais espetáculo. A Ministério Jovem disse que foi muito bonita, mas eu estava no casamento do meu sobrinho, não tive a oportunidade de ver. O Celino vai fazer um DVD para mim poder assistir, né? E as outras é mais para espetáculo, e que o povo quer o espetáculo, né? Bonifácio, a quantidade de gente que está vindo aqui para o quadrilhódromo está sendo muito grande, né? A maioria, como você, fica assistindo pelo telão, porque não cabe. Será se teria uma possibilidade de aumentar o quadrilhódromo um dia? Porque já são 26 anos. Esse quadrilódromo, ele tem em torno de 12 anos, 10 anos, 11, 12 anos, por aí. Ele é já do final da minha administração. E eu pensei que seria um grande quadrilódromo. Aliás, sou o primeiro, talvez seja o único existente no estado. Eu acho assim muito difícil crescer ele aqui. É difícil, aí só se fizesse outro. E o público é grande, e eu acho que a solução não é tentar aumentar, é colocar mais telões. Colocar um telão lá onde era a caverna, outro lá atrás, e dar ao povo, porque no telão também dá para assistir. É igual o jogo da Copa do Mundo, eu prefiro assistir pela televisão. Tá certo. Esse é o atual deputado estadual José Bonifácio, que foi o precursor das quadrilhas juninas aqui de Tocantinópolis. Sim. Aproveitando essa oportunidade, eu fui na Getrans na quinta-feira atrasada e vi o edital de licitação da estrada BR, da TO-126, Tocantinópolis a Ribeirão Grande, no traçado de 7,8 quilômetros. Que me parece que é para depois da manhã, dia 24, a abertura das propostas. Então, essa notícia, eu queria até passar por Toque Notícia, mas eu não consegui achar no Diário Oficial o edital. E nós vamos esperar logo a licitação, que é no dia 24, para informar o Toque Notícia, para dar uma informação, uma notícia mais certa, mais plausível. Inclusive para ver com qual empresa ganhou. 7,8 quilômetros até o Ribeirão Grande. É isso aí, pessoal. O Bonifácio acabou de trazer uma ótima notícia para a gente. Como vocês vinham acompanhando pelo Toque Notícias, os indígenas, juntamente com os moradores do povoado Folha Grossa e povoado Ribeirão Grande, Teodósio, interditaram a rodovia TO-126 por mais de 30 dias, exigindo que o governo do estado construísse, refizesse a estrada asfaltada. Aí teve uma paralisação, o governador interino na ocasião, o Sandoval Cardoso, veio, tentou a negociação com os indígenas não aceitaram, mas ele prometeu fazer o trecho. O Bonifácio acabou de explicar aqui que já saiu a licitação, vai ser aberto as propostas para saber quem vai fazer os 7,8 quilômetros dessa importante rodovia. Bonifácio, sobre o restante do trecho,
Porque, infelizmente, quando o pessoal de Ibama, Funai vieram aqui, eu não fui avisado. E eles prometeram a solução em 30 dias. No dia que teve os projetos do Senar lá na aldeia, eu estive lá com o cacique Emílio. E ele me disse que não recebeu nenhuma resposta ainda. Está na hora de ser cobrado de novo. Eles prometeram em 30 dias uma resposta possivelmente favorável. Aliás, não pode ser desfavorável. E a gente ainda está aguardando. Agora, na hora que começar a licitar e começar essa obra daqui, é a hora da gente acochar para ver se emenda até Maurilândia. Bonifácio, tem muita gente achando o serviço da lama asfáltica fraco. O pessoal reclama muito. Que diz que é um asfalto feito com rodo. E, na verdade, eu até filmei os trabalhos do pessoal da empresa que está fazendo. Diz que é um asfalto feito com rodo. Até o pessoal brinca, que diz que se fosse possível, era para ter botado aquele pó xadrez para enfeitar a cidade com as cores da Copa do Mundo, no caso do Brasil. O que você tem a falar sobre esse empreendimento do governo do estado? É um empreendimento em todo o estado, parece que vai ser feito, e muito caro. E realmente é uma lama asfáltica, é a emulsão de asfalto com pó de brita. Ele serve, Coquinho, como uma capa selante. Isso aí dará uma durabilidade ao asfalto, porque quando ele sela, a água não penetra para ir cavando os buracos. De alguns anos. E eu gostaria, eu vou tentar ver se a gente consegue estender essa lama a alguns bairros que não estão no projeto. Ela, não digo que seria o ideal, eu acho que o ideal era fazer asfalto onde não tem, apesar que Tocantinópolis hoje, com os recursos que vai receber, deve completar os 100% de calçamento, né? Mas tentar, você já pensou se desse aquela lama daqui para o Cainágua, daqui para o Pedro Zaia, daqui para Elari, daqui para o Ribeirãozinho, para a Rua da Aria, nos calçamentos de brocrete ou de cimento, além de ficar bonito, ficaria joia, porque até para o cimento, que já tem 12 anos, como daqui para o Ribeirão Grande, tem pouco estrago, o asfalto não aguenta 6, aí ficaria 30 anos sem buraco, sem nada, e muito bonito. Eu vou tentar ver se a gente, mesmo não tendo uma aprovação geral do povo, ele serve muito para nós. Eu vou tentar ver se ganho mais alguns milhares de metros quadrados para beneficiar a nossa cidade. E eu gostaria de dizer aqui também que eu apresentei uma emenda para calçar daqui para a Praia do Nilson. A Praia do Nilson, com calçamento e alguns melhoramentos nela, ela se torna uma das melhores praias do nosso estado. Lá não precisa ter arrumação, a própria natureza. Agora precisa avançar, né? Calçamento, banheiros públicos, uma área de campo, boa iluminação e uma terceirização, porque ele sozinho não dá conta do recado. E eu estou trabalhando para trazer mais essa obra em prol do turismo, porque o turismo gera renda e traz mão de obra. Bonifácio, vamos aproveitar que está tendo a Copa do Mundo e voltar lá atrás naquele fatídico, daquela fatídica final do campeonato, que infelizmente nosso time aqui de Tocantinópolis parece que não entrou em campo. Na sua opinião, Bonifácio, os jogadores amarelaram para a torcida? Eu acho que eles não entraram em campo. O atleta do time se preocupava mais em puxar ovação, ser ovacionado, do que jogar bola. É o que eu vi. Os astros não astraram, né? Se apagaram. Se apagaram, e o Porto é um time equilibrado, bem treinado, segurou e ganhou. Agora, a missão nossa do administrador, o gasto que a gente faz, a luta, é colocar o time e o time fazer uma grande campanha. Chegar à final, depois da final, é o que Deus quiser, né? E realmente parece que nem com as orações do Ministério Jovem, da torcida Bote Fé, Deus olhou mais para o lado do Porto e levaram o título. Mas eu fiquei muito satisfeito. Tivemos os destaques todinho no campeonato.
6, 7 jogadores, técnico, dirigente, ganhamos em tudo. Mas o maior ganho mesmo foi a torcida. E essa torcida, em prática, 5 mil pessoas naquele estádio, parece que amarelou o time. E o time parece que nunca tinha visto tanta gente no estádio, né? Mas não foi ruim, foi bom. Estou mais animado para o próximo ano. Estou agora mesmo, nessa semana talvez, libero o dinheiro para pagar as dívidas. E no outro ano, com as emendas impositivas, eu quero destinar uma emenda de pelo menos 200 mil reais para garantir o time na Copa Verde e no campeonato estadual. Se não com mais chance, mas pelo menos igualar a grande chance que nós tivemos esse ano. Ganhar a final é um detalhe que só Deus determina. Não determinou para nós. Bonifácio, sobre a Copa do Mundo, no seu ponto de vista, você que já foi jogador de futebol também, e eu sei que está acompanhando, acha que o Brasil consegue chegar até a final? Tomara, a gente sempre... de vez em quando se diz que Deus é brasileiro, né? Para nós chegar lá, o Deus tem que ser muito brasileiro mesmo, porque eu não estou vendo um grande futebol. O ataque está fraco, o Fred está muito fraco, esse Hulk para mim não sabe jogar nada. O Neymar está mais no estrelismo também. Você pode lembrar, o Neymar fez 2 gols no primeiro jogo. Se você observar o pênalti que o Neymar bateu, ele entrou de sorte, porque o goleiro defendeu o pênalti e não conseguiu tirar totalmente. Então foi muito mal batido. Agora, se ele quiser ser o artilheiro, tem que deslanchar amanhã contra Camarões, que é um time que já está vencido, está aí na gandaia, e fazer uns 3-4 gols para ver se se destaca. E torcer para que o Filipão consiga colocar a gente ali que jogue bola, porque o negócio vai só ficando mais difícil. Mas como a gente, às vezes, sempre de vez em quando ganha muito no entusiasmo e no calor da torcida, vamos torcer, mas com o pé atrás, porque esse time não dá para confiar em ele ser campeão. Pode até ser campeão, mas não é com muita facilidade. Bonifácio, sobre o pessoal está aproveitando para fazer manifestações, né? Aproveitando que o Brasil está na mídia, estão fazendo manifestação. No seu ponto de vista, é correto fazer, mesmo sendo um ano de política, o pessoal está acusando que a oposição, a Dilma, que está organizando essas manifestações. No seu ponto de vista, sobre elas? Olha, há um ano atrás, em junho, houve as manifestações em todo o Brasil que não foram organizadas por ninguém político. O pessoal começou a se reunir nas redes sociais e fizeram as manifestações. Eu considero que as manifestações que estão havendo, inclusive fora de tempo, porque reclamar de uma Copa que já está quase na metade, ou já está sendo feita, não tem mais razão para reclamar. Por que reclamar? Agora vamos é fazer a Copa e tentar fazer bem feito. Reclamação é reclamar que um dia tem comício, tem um... Vota em quem quiser, vota de protesto, não tem isso aí. O voto do protesto. E é tão minguada que eu não estou vendo substância nessas manifestações, não. E o povo brasileiro está querendo ligar mesmo, é futebol. Você imagina uma quadrilha dessa, olha aqui, toda a temática é a Copa do Mundo. O brasileiro gosta de futebol. Agora, ninguém é unanimidade. E esse pessoal que está fazendo manifestação agora, eu acho que estão fora da realidade e fora de tempo. Vamos tentar terminar bem a Copa, com Dilma ou sem Dilma, com o partido político, com eleição ou sem eleição, porque tem 60 anos que nós jogamos a Copa aqui, perdemos. Se pudermos ser campeão agora, que seja, porque eu tenho certeza que vale muito mais a felicidade do povo brasileiro, da felicidade da nação, do que qualquer picuinha política. É isso aí, pessoal. Esse é o deputado estadual José Bonifácio, que nos concedeu uma entrevista antes desse último dia do Arraiá da Alegria aqui em Tocantinópolis. E agora nós vamos voltar para o Arraiá, porque deve agora, daqui uns 20 minutos, mais ou menos, deve começar as apresentações.